E aí, pessoal, tudo bom? Então, vamos aqui para uma partida de Cosmos. Essa partida era para ser uma live, mas infelizmente a minha internet aqui não possibilitou isso, estava travando demais, então a gente resolveu cancelar. E aí, a gente vai fazer vamos gravar. Vai gravar a partida aqui. Eu, Diego, dá um oi para a galera, Diego. Oi, pessoal, tudo bom? Guerra. Diga! Fala, galera, vamos orbitar aqui nesse jogo. É, a ideia é mostrar para vocês como o jogo funciona, mas eu tô com o zóio aqui, viu? Não Diego, vou tu quer dar jogar para perder, não. o Diego, para quem não conhece, o Diego é de João Jogos, já lançou alguns jogos, como Parque de Mislis e o Heróis de São Vilão, do Eduardo Guerra, né? E quer dar uma ideia do jogo pro pessoal conhecer um pouco. Beleza, só falar uma geral aqui. Então, o Cosmos é o próximo lançamento da Dijon. Ele vai entrar em financiamento coletivo agora, dia 19, no Catarse. Então, os links vão estar aí na descrição, tenho certeza. E a ideia do jogo é representar a formação de planetas dentro de um disco protoplanetário. Ou seja, quando uma estrela acaba de nascer, ficam elementos girando em volta dela, e conforme eles vão colidindo, eles vão se formando rochas maiores e se transformando em planetas de fato. Nós somos esses pequenos planetas, são chamados de protoplanetas. Ainda não tem todas as características que um planeta completo tem. E o nosso objetivo é justamente formar essas características. Então a gente vai usar cartas de ações para fazer, pegar coisas aqui no tabuleiro, andar pelo tabuleiro, tudo para pegar novos recursos e usar eles na construção das nossas características. E cada um de nós é um desses planetinhas, né? O Guerra é esse planeta vermelho que vai orbitar mais perto aqui da estrela central, né? Qual é o nome da estrela central mesmo, Diego? Beta Eva. Beta Eva. Eu sou o azul, que eu tô aqui, e o Diego é o verde, que fica um pouquinho. Vai até quatro jogadores, né? Daí o quarto jogador entraria, seria o amarelinho, que não tá aí no tabuleiro. Isso. Beleza. Tá. Posso começar aqui? Sim, então a ideia hoje é não passar as regras de fato completas, mas ir mostrando para vocês como que a gente vai jogando e mostrando mais ou menos como que funcionam as mecânicas do jogo. Isso, aí quando a gente jogar uma carta, a gente vai explicando, vocês vão entendendo aí qual que é a pegada do jogo aí, à medida que as coisas forem acontecendo. Tá? Então, aqui eu tô ali. Vou fazer o seguinte. Qual é o evento dessa rodada? Ao final do turno, o jogador com mais hidrogênio em sua matéria recebe 2 pontos de vitória. Isso. Tá. Beleza. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou jogar o atrair, que eu vou absorver alguma coisa a 1 de distância ou menos. A minha gravidade começa em 1. Eu vou pegar. O vermelhinho é ferro, né? Isso. Não, o vermelho é oxigênio. Gênio. Me atrapalhei aqui, peraí. Aqui. Vou pegar esse oxigênio pra cá. Aí agora eu poderia comprar uma carta, né? Tem recuo, espaço de literatura do planeta. Alô, ficou mudo aqui para mim. Mas Você tu que caiu. voltou. Os anéis são interessantes. Ao movimentar seu protoplaneta, escolha até três adjacentes e mova junto, escolhendo novas posições adjacentes do local. Isso. Tá? E ele é uma habilidade, né? Ele é sempre É um vai fazer. aprimoramento, é. Então, ele não volta para sua mão quando você faz ação de recuperar as cartas. Vai ficar lá para sempre. Tá. Mas eu vou pegar, eu vou comprar. Como eu joguei uma carta, pessoal, eu posso comprar uma. Eu vou comprar essa diversificar e o custo é esse aqui, ó. Então, tem que pegar um hidrogênio e um oxigênio. Então, vou pegar aqui hidrogênio e oxigênio. Vou mandar lá para passo, que é o saquinho, né? Literalmente. E ela vem para minha mão. Beleza, joguei. Beleza. Então o jogador, na sua vez, faz isso. Ele joga uma carta e aí, se quiser, é sempre opcional, ele pode comprar uma carta também. Aí passa para o próximo, que no caso sou eu. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou jogar um. Deixa eu pensar. Vou jogar atrair. E vou pegar esse vermelhinho aqui. Oxigênio. Bom, jogou a mesma coisa que eu e puxou ali. Isso. E por que que eu estou puxando de um de distância? Porque se vocês olharem aqui embaixo da ilustração do planeta,
essa trilha indica qual que é a distância da onde a gente pode pegar. Então começa tendo 1G, depois 2, depois 3. Então 1G Isso. é uma casa de distância, 2 é duas e assim por diante. A gente só vai poder mexer nessas trilhas quando a gente lançar uma carta, que é a carta de novo Novo ciclo. ciclo. A gente recolhe as cartas da mesa e a gente pode avançar uma das trilhas quantas vezes a gente quiser. Isso. Se caso contrário, a carta que você jogou para fazer ação, ela vai ficar na mesa até que você traga ela de volta, né? Então você vai ficando com menos opções de cartas na mão para fazer no, na sua vez. Bom, então eu joguei o atrair, peguei aquele oxigênio e vou comprar uma carta. Eu vou gastar um oxigênio e um hidrogênio para comprar essa daqui também. Comprou a mesa aqui, ó. Foi isso? Eu comprei do mesmo baralho que você, mas é a impulsionar, é a outra carta. Engraçado, pra mim não tá nem diversificar ali. Você tá ouvindo a gente? Tô. Tá, Vocês no estão me Tabletopia? ouvindo? Sim, no Sim. Tabletopia você caiu. Será que eu travei lá? Pera aí. Então eu vou dar um. Mas eu consigo andar aqui, mas tá bom, vou dar um refresh aqui. Vamos lá. É. Tava do Multiconnection aqui. Por isso que o baralho não tava atualizando. Não, mas para mim Agora tá sim. aparecendo diversificar em cima do baralho também. É que o primeiro diversificar era o seu, depois apareceu impulsionar, que é o meu, e aí agora que eu tirei, apareceu outro diversificar. Ah, bom. Muito bom. Mas a guerra tava offline aqui, tinha caído mesmo. Tá, essa eu apareci offline, mas eu não tava vendo nada que vocês estavam fazendo, mas eu tava conseguindo me mover bem aqui. Bom, então já tá na minha vez, né? Isso. Isso. Voltei. Eu vou jogar um atrair. Certo. Ah, peraí que eu tô no. Ah, todo mundo jogou a mesma carta. Tem que dar uma virada aqui no tabuleiro. Então eu vou jogar o atrair. Eu vou pegar este carbonozinho aqui que tá aqui, ó. Peraí, que agora eu vou aprender a pegar esse negócio aqui. Ah, agora sim. Eita. Só tenho dificuldade de mover aqui, porque. Ah, aqui. Haha. Vou usar os dois mouses aqui simultaneamente. É, eu peguei esse carbono aí. Vou botar ele na minha ficha aqui daqui a pouco. Eu ponho Aí. lá pra você. Oh, valeu. Se você quiser, você pode comprar uma carta, galera. Não, não quero. Não quer? Beleza, então chegou no primeiro jogador de novo, move essa ficha aqui para indicar que a gente vai começar a fazer a nossa segunda ação. O número de ações é sempre limitado pela rotação. Então, os jogadores, por padrão, começam fazendo três ações só. Só que ao longo do jogo, eles podem aumentar isso daqui e jogar mais ações durante a rodada. Certo. E o custo para avançar, por exemplo, eu avançar para esse é um elemento, depois é um carbono e depois eu preciso de mais dois carbonos, é isso? Isso. E você pode fazer tudo de uma vez. Quando você joga o um novo ciclo para recolher as cartas para a mão, você pode escolher uma dessas trilhas aqui do tabuleiro e avançar o quanto você quiser e puder pagar também. Pode ir tudo de uma vez. E aí, seu Pomper, qual vai Tá, ser a. eu vou fazer o seguinte: vou jogar a diversificar. Aí a diversificar me dá um ponto. E a carta tem aqui, ó, esse a bolinha é o ponto quando eu jogo, e esse aqui é no final do jogo. Então ela me dá um ponto. Só que ela tem um custo de um elemento. Então tá, eliminar um. Vou eliminar um ferro. E aí eu posso pegar dois aqui do espaço, certo? Isso. Bem. No jogo físico, obviamente, é bem mais fácil, né, pessoal? É só olhar ali dentro e pegar o elemento, mas. É, aqui tirar vários e achar os que a gente quer. E não vou comprar nada. Tá. Tô ali em cima. Deixa eu pensar aqui.
Eu acho que eu vou usar um transmutar. Eu vou trocar esse hidrogênio, esse nitrogênio, por um ferro. E não vou comprar nada não, pode ir. Guerra. Beleza. Eu vou jogar aqui um orbitar. Certo? Vou andar três casinhas ali. E vou pegar o carbonino aqui. Vou mostrar pra galera. O Guerra tava aqui, ele andou 1, 2, 3. E quando tu orbita em volta, tu pega, tu absorve todos os elementos que tu se chocou, né? Ou passou por cima ou parou no lugar. Então por isso, isso que tu pegou aquele carbono. Pronto. Vai comprar alguma coisa, Guerra? Sei, viu? Tô na dúvida. Não vou comprar nada, não. Então, vai pra terceira rodada. Uhum. Eu vou fazer o seguinte. Eu já vou jogar um novo ciclo. E aí, o novo ciclo, eu posso obter... Eu tenho três opções. Eu retorno todas as cartas pra minha mão, inclusive ela, né? Isso. E eu posso rezar uma das seguintes ações: melhorar a atmosfera, melhorar a rotação ou melhorar a força gravitacional. Eu vou melhorar a minha rotação. Então eu vou eliminar aqui um elemento e mais três carbonos para andar três espaços, é isso? É isso aí. Então eu vou pegar esse nitrogênio aqui, esses três carbonos, vou colocar para o espaço, e eu ando uma, é um elemento, depois um carbono, dois carbonos. Isso aí. E aí você habilitou quatro ações na rodada, inclusive nessa. Isso. Ok, eu vou... Eu vou fazer um novo ciclo já. Olha aí, ó. Vou voltar isso aqui pra mão. E aí eu vou melhorar a gravidade aqui. Vou gastar um ferro. Aí um oxigênio, mais um outro ferro. E vou até o 2G ali. Então a tua força gravitacional já é 2G, ou seja, tu já pode absorver matérias um pouco mais distantes do planeta. Isso. Vai comprar alguma coisa? Galera, sumiu o som Luiz aqui. É que tu caiu, mano. Tu voltou agora. Não, tu não voltou pro Tabletopia. Voltou. Já sou eu de novo? Já é tu. Eu de novo, só que o Tabletopia seu aqui deu que você tá offline. É. Uma hora cada um, né? Começou comigo tendo problema, depois foi pro Pomper, agora é o Guerra. É. Enquanto o Guerra tá voltando, eu vou explicar pro pessoal aqui como é que era. Ó, na atmosfera a gente vai botar elementos aqui. Precisa botar todos, mas tu pode botar quantos quiser. Ah, quando tu joga o novo ciclo, que foi o que eu e o Diego fizemos, mas a gente mexeu em outras coisas. E aí, quando tu completa, por exemplo, tu botou três carbonos nesse aqui, tu vai pegar uma dessas fichas aqui e vai marcar aqui. E aí isso aí dá pontuação no final do jogo, ó, 4, 6 ou 10 pontos. Além disso, ela também serve para pontuação durante o jogo. Então, se vocês notarem aqui no tabuleiro central, tem umas o mesmo ícone aqui do 8 para o 9, do 15 para o 16. Isso daqui são travas. Para você passar por ela, você precisa ter essa quantidade de etapas da atmosfera completa. Então, do 8 para o 9, precisa ter pelo menos uma das camadas da atmosfera. Do 15 para o 16, precisa ter duas. E assim vai indo. Porque tem cartas que quando você joga, você marca ponto na hora, né? Como o Pomper falou lá. Então, é, algumas cartas aqui dão bastante ponto. Por exemplo, os anéis. Dá 3 pontos logo de uma vez. Ah, é verdade. Então você precisa ter as atmosferas aí pra conseguir marcar esses pontos durante o jogo. E pontos também de evento, né? Então, por exemplo, dessa rodada é o hidrogenado. Quem tiver mais hidrogênio vai receber 2 pontos. No caso aqui, vai ser o Guerra se ele não gastar, né? Porque ninguém mais tem hidrogênio. Vamos lá. O Diego já fez a segunda ação dele, não? Já fiz a minha terceira. Isso, é da terceira, é isso. Sim. Agora é você. Voltou pro Tabletopia? Voltei. Não. Não voltei aí? Não. Deixa eu ver. Eu botei o Discord aqui no meu celular pra ver se melhora. Mas eu vou jogar, eu vou fazer a ação igualzinha do Pomper, né? Eu vou jogar o novo ciclo. Eu tenho 3 carbonos. Eu vou gastar esses 3 carbonos.
né? E também quero ganhar uma açãozinha a mais já desde a primeira rodada. São três carbonos e a primeira etapa é um qualquer. Qual você Isso. quer gastar? Eu vou gastar aí um. Pode ser aí um oxigênio. Não, oxigênio tem ali para frente, né? Você Eu tá vou voltando gastar. antes. Eu vou gastar o vermelhinho, É o oxigênio. que é o oxigênio, isso. Tá, eu vou adiantando aqui para você. Tá. Depois tu tá sem. Já vou entrar. Tem só Aí recolher eu tuas já. cartas. Ah, não sei se tu vai querer comprar Isso. alguma coisa. Não vou comprar nada agora, não. Quero ganhar o pontinho do final da rodada. Ah, tá. Então agora passa para 4. Ok. Aí eu posso fazer mais uma ação porque eu tenho já ali o avançado, né? Isso aí. Deixa eu olhar pro tabu. Não adianta. Para comprar a carta precisa ter. Sim. Então, vou orbitar. Ah, mas se bem que a gente no final do orbita normalmente. Sim. Quanto é que a gente orbita no final do. Depende do. Eu vou orbitar só um, né? Isso, depende das setinhas aqui entre casas nas órbitas. Então o vermelho e o azul andam um, o verde anda dois. É. Tá, não. Eu absurdo. Vou atrair. Ah, mas eu não vou pegar aqui. Não, eu vou orbitar mesmo. Pegar aquele hidrogênio. Orbitando. Eu ando 2, 3. Como eu paro em cima dele, eu posso pegar aquele hidrogênio, né? E não vou comprar nada. Ok, eu não tenho ação, então é a vez do Guerra. Tá, eu vou jogar aqui o transmutar, certo? Vou gastar aqui o ferrinho. Ô Guerra, tu tá mexendo na mesa? Não, Tô. caiu de novo aqui pra gente. Puxa vida, tô fazendo as coisas tudo aqui. Tá. As Aqui você minhas tá. cartas eu cheguei a recolher aí pra vocês, não? Sim. Sim. Eita, nós. Eu até liguei o Discord aqui no celular pra dar uma aliviada. Tô só com Tabletop mesmo. Então, ó, o que que eu vou fazer agora? Eu vou jogar o transmutar. Certo? E aí eu vou pegar um hidrogênio para eu poder ganhar o bônus da rodada. Ele está falando dessa carta aqui, gente. Transmutar. Então ela tem um custo, e aí Isso. você pega o Vou que gastar você o quiser ferro. do. Então ele gasta o ferro como um qualquer ali, que é aquele símbolo ali. E ele quer o quê? Eu quero o hidrogênio. Tem algum perto de vocês aí? Não, você pega do saco isso, do Ah, é espaço. do saco? Então É. pode ser do saco. Já coloquei lá. Aí isso encerra a rodada, né? Eu entrando Isso. aqui de volta, eu já jogo a carta. Tudo bem. Então, aí agora seria a quinta ação, mas aí ninguém tem cinco ações, então a gente pula isso. E aí a gente vai para uma fase que é a fase estelar, ou seja, todos esses elementos que estão aqui no tabuleiro eles vão descer uma casa em direção à estrela. Então, aqui o que pode acontecer? Pode entrar um elemento na estrela, e aí nesse caso ele é descartado. Então, esses dois aqui já vão ser descartados. Vou colocar eles nessa aqui. Os outros, a gente pode mexer eles em direção à estrela. Tem umas setas brancas aqui que indicam isso. E a gente vira a ficha para indicar que essa ficha já foi mexida nessa rodada. Então seria isso. Todas as fichas foram mexidas. Aí agora tem outra fase, que é a fase de translação. Os planetas vão andar também. Eles também estão sendo atraídos pela estrela. Então, a quantidade era aquilo que eu estava falando para o Pomper, eram as setinhas entre casas. O azul e o vermelho vão andar um,
Azul andou, não pegou nada. O vermelho andou e pegou esse nitrogênio aqui. E o verde anda 2, porque tem duas setinhas entre casas. Então, anda 2 aqui, passou pelo ferro, pega ele também. Feito isso, a gente vai para a fase de ajuste de temperatura. E esse ajuste é definido pela carta de evento. Então, todo o começo de turno, a gente vai. De turno não, de rodada, a gente vai abrir uma carta. E essa carta pode ter um símbolo aqui. No caso dessa, tem. E está falando que a gente vai esfriar. É um símbolozinho de frio. Então, todos os jogadores vão pegar no seu tabuleiro individual e mover uma casa para a esquerda na trilha de temperatura, que é basicamente uma trilha de pontos. E essa trilha é legal que tu tem que ficar no meio, né? Tu não vai para os extremos. Os extremos é pontuação negativa e no meio é positivo. Isso. E aí, por fim, a gente executa esse efeito aqui que está falando, que no final do turno, o jogador com mais hidrogênio na matéria recebe 2 pontos. No caso aqui é o Guerra, que tem duas fichas de hidrogênio ali, então ele marca 2 pontos. Quase botei o marcador do Guerra dentro do saquinho branco. E é isso aí, então encerrou a rodada, passa a ficha aqui para indicar que vamos para a segunda rodada, isso aqui reseta a primeira ação, passa o marcador de primeiro jogador, essas cartas aqui no topo de cada baralho vão para debaixo dele, para revelar uma nova, e aí a gente revela um evento, um novo evento. O que, que ele indica? Quantidade de asteroides que vão entrar no saquinho preto, no espaço, nessa rodada. Então aqui são 3. E aí depois disso a gente vai preencher aqui o tabuleiro, mantendo a orientação das fichinhas, né? Então se elas estão com o verso claro, a gente continua colocando no verso claro. Vai colocar em todos os espaços aqui que pedem recursos. Ah, desculpa, todos não. A gente está jogando em 3, então nessa última órbita aqui, essa mais afastada, não entra. Coloquei errado aqui. Se for olhar ali no tabuleirinho, tem uma marcação de 4 jogadores. 4 mais ali, né? Eu ter ficado parado. Na verdade, o meu orbitar seria bem bom agora, porque se eu orbitar, eu pegaria 2 elementos orbitando. Então eu faço um novo ciclo e pego ele de volta. Pois é. E é isso aí. Então agora quem começa sou eu. Eu guardei meu orbitar. Então eu vou andar 3 aqui, vou fazer 1, 2, 3. Pego hidrogênio e nitrogênio. Já vou gastar eles para comprar essa transladar aqui. Pode ir. Agora sou eu, né? Uhum. Deixa eu ver aqui o que eu vou focar aqui agora, né? Interessante essa expandir aqui. Sim. Bom, agora eu vou pegar esse. Mas eu só posso aumentar em 1, né? Usando a expandir. Não é que nem o novo ciclo. Não, é igual o novo ciclo com 1 de desconto. Para cada vou nível. Jogar o... Não, o desconto é em 1 nível a sua escolha. Ah, tá. Eu vou jogar o orbitar e vou andar 3 aqui, ó. Beleza. Certo? Uhum. E aí eu pego esse carboninho aqui. Isso aí. E peraí. Aí eu quero comprar essa carta satélite aqui. Ok. Aí eu pago então um hidrogênio e um carbono, é isso, né? Isso. Tem que gastar um ferro para jogar ela, é isso? Para jogar ela depois, sim. Ok, ela aqui. Cadê ela? Sumiu. Onde que ela foi? Ah, ficou voando. Pronto. Pode ir. Eu, né? Isso. Pegar elementos. Aí deixa eu perguntar, na hora que eu compro ela, eu ganho ponto ou só quando eu jogar? Quando eu jogar, né? Só quando joga, isso.
Eu vou fazer o seguinte. Eu vou jogar o Atrair. Jogando o Atrair, posso pegar este ferro aqui pra mim. Isso, pode. Ferro. Esse hidrogênio. Não, não vou comprar agora. Eu vou simplesmente atrair. Coisa. E aquela carta ali vai ter mais coisa. Ah. Ah, vai demorar. Bem que ela pode ser útil para. Eu vou comprar, sim. Ferro, hidrogênio, eu vou comprar aquela carta lá. Uhum. Ferro, hidrogênio. Só pra cá. Pego essa carta aqui. Beleza, então agora ação 2. É, eu vou jogar esse impulsionar aqui. Tá falando que eu posso pegar um cubinho, um recurso, né? A uma distância igual ou menor que a gravidade, mais um. Ou seja, eu tô em 2, eu posso pegar algo a 3. Eita! Eu não vou usar o 3, eu vou usar 2 mesmo. Que é, eu vou pegar esse ferro aqui. Ó, o Diego tá aqui, ó, o verdinho, né? Eu olhei, ó, 2 distância. Isso. E aí eu marco um ponto. Porque a carta te dá esse pontinho. Isso. Pode ir, Guerra. Vamos lá. Eu vou jogar aqui esse oscilar. Opa, tá saindo muito. É, eu vou jogar aqui o oscilar, que por acaso é a carta específica do planeta vermelho, né? Então, isso. Cada planeta tem a sua cartinha, né? Uhum. Então eu pego 2 aleatoriamente da reserva e escolho 1. Isso. O texto tá escrito errado, esse reserva deveria ser um espaço. Pois é, eu ia perguntar isso. Eu não sei como é que eu faço para pegar aleatório ali, não. Pode usar a rodinha do mouse. Aparece um take 2 ali, aí você tira. Opa. Ah, nenhum dos que eu queria, hein? Ah, mas fui eu que tirei. Pode tirar você, vai lá. Como é que é o quê? Ah, aí, ó. Ah, boa. Agora eu quero ferro. Deixa eu ver. Pra mim não tá aparecendo nada. Ah, agora apareceu. Ah, então, ó, deixa eu só falar um detalhe. Isso aqui é um asteroide, tá? E ele é um coringa. Só que ele tem uma regra. Você não pode pegar asteroides do saquinho. Direto, só do tabuleiro. Né? Então, nesse caso, ele devolveria o asteroide, abriria um novo recurso. E aí ele escolhe entre esses dois recursos. Ah, legal. Beleza. Mas tá beleza aqui, que eu queria era o ferro mesmo. Beleza, então manda ver. Ô, Diego, quando é que aciona o segundo efeito da carta mesmo? Quando você passa da o quinta 3G. Casa do 3G ali, é isso. Quinta casa da gravidade ali. Penúltima, né? Pois Guerra é. Vai comprar algo? Não podia comprar. Acho que não. Ah, já não, tá na segunda ação ou na terceira? Você vai jogar sua segunda. Ah, tá certo. Eu não sou mais o primeiro jogador. Isso. Tá. Eu tenho só um oxigênio. Vai sufocar aí, hein? Deixa eu pensar. É o seguinte. Eu vou jogar essa carta, que é o diversificar. Eu tenho que gastar um elemento, eu só tenho um oxigênio. Não tem mais oxigênio no meu planeta. Acabei com a vida. Tá? E aí eu escolho 2, é isso? Do espaço. Isso. Queria 2 ferros. Beleza? E não esquece do pontinho. Ah, é aquela cartinha da. Ok, cheguei em um de novo. Ah, não. É. Aí você não pode comprar a carta, né?
O que você tá fazendo aí, Guerra? Não sei, eu vi que o baralho virou ali, eu tô tentando rodar. E aí, pô? Beleza, então agora chega na minha vez de novo. Terceira ação que eu vou fazer. Eu vou jogar esse transladar aqui. Então eu marco mais um ponto. E vou andar 4. 1, 2, 3, 4. Nossa. Vou mostrar pro pessoal que eu não mostrei. O Diego, tu foi até aqui, é isso? É. Pegou o que no meio do caminho? Eu peguei um hidrogênio. E legal mostrar pro pessoal também que a órbita, como que é a órbita, né? Tipo, eu tava vindo nessa direção aqui, eu não continuo reto pra sempre, né? Eu vou virar e vou continuar seguindo, fazendo um círculo em volta da estrela. Deixa eu ver se eu vou comprar alguma coisa. Acho que não, pode ir. Tá, eu vou jogar aqui, ó, o satélite, que é uma melhoria. Eu jogo ele aqui do lado, certo? Isso, um aprimoramento. Aí pra jogar, gasta um ferro. Um ferrozinho que eu tinha pegado lá na outra rodada. Já devolvi pro espaço. Uhum. E aí, como é que eu boto esse satélite aqui? Você coloca do teu lado já. Ah, essa daqui. Mas é o quê? Tem aqui. Ah, tá. Essa bolinha aí, né? Isso, aí você coloca em qualquer espaço adjacente a você. E aí eu já pego o que tiver lá, né? Isso. Ah, que legal isso. Eu não tinha entendido essa carta do satélite, hein? Pô, hein? É legalzinho mesmo. E aí sempre que o satélite andar, também vai absorver. Uhum. Deixa eu ver aqui o que eu vou fazer. Quando você anda, na verdade, quando o seu planeta anda, você escolhe qualquer espaço adjacente ao seu planeta de novo e coloca o satélite lá. Transporta o seu satélite. E se tiver um recurso lá, você pega também. Ah, então, é como se a Terra tivesse uma lua já pra ele. Isso, é. Satélite é exatamente uma lua. A nossa lua, no caso, é um satélite. É, eu vou pegar esse vermelhinho que tá pertinho ali, ó. Pega aí. Só meu satélite no o solzão ali. Tá valendo. Pegou aí? Vamos. É, e o Guerra fez 3 pontos, né? É o que a carta fala. Ah, tá, sim. Tem que puxar os de cima primeiro. Preciso me preocupar com a minha atmosfera agora. Tu vai comprar a carta, agora. Guerra, não? É. Seria bom, né? Vou comprar, deixa eu ver, tá ali. O azulzinho é aquele de esquentar. Eu vou pegar esse balancear aqui. Comprei aqui. E aí eu gasto um. Ali é o vermelho e o branquinho, né? Isso. Tu caiu pra nós aqui, Guia. Não, mas tudo aí. Bem, eu gasto aqui pra você. Foi um... Isso. Você comprou o balancear, né? Isso. Eu vou botar na tua frente lá. Isso. Virada de lado. Assim. Aí tu sabe que tem que botar na tua mão. Isso. Beleza. Beleza, sou eu. Eu jogando aqui na maior e tudo travado. Ó, oh, voltou. Tá. Vou fazer o seguinte. Eu vou jogar o expandir, então. Ah, não, peraí, deixa eu pensar uma coisa. Eu tenho quantas ações? Eu tenho 4, a gente tá na terceira, né? Vai ter mais uma. Vou ter essa e mais uma só, né? Isso. Joga. Vou jogar o novo Alô? Ciclo. Estamos te ouvindo. Voltei. Novo ciclo. O problema é que eu não vou conseguir fazer quase nada aqui. As três. Eu posso andar um. Gastar ferro, que é o que eu posso fazer. E eu vou andar um. Né? Força gravitacional. Foi uma boa jogada. Ok. Né? Tô precisando pegar elementos, não adianta. Uhum, é, às vezes não tem jeito.
Quarta ação, eu não tenho. Aí então, guerra continua. Beleza, eu vou jogar o meu balancear agora, que eu acabei de comprar no outro turno. É, eu pego dois ali do espaço, agora eu já aprendi. Que é take two. Ganha um ponto também, aqui, né? Oh, desculpa. Isso, eu ganho um ponto, né? Por ter jogado, é isso, né? Isso. Já andei. Dois azulzinhos não me ajudou muito, mas... Você vai ficar com um deles só, né? É, sim. Aí o outro pode devolver. Viu, Guerra? Tu pode mexer a tela usando o A, S, D e W, não sei se tu sabe. Quando tu agarra um objeto, tu quer arrastar. Olha, eu não sabia disso. Vivendo e aprendendo. Foi! Foi. Eu jogo, né? Então. Isso. Eu vou. Agora eu vou ter que orbitar, não adianta. Aí, orbitando aqui, eu ando 2, 3, eu pego, então, esse hidrogênio e esse oxigênio, certo? Isso. Eu não posso comprar nada porque eu não tenho hidrogênio. Beleza. Então, quinta ação, ninguém tem, então acabou a rodada. Vamos lá. Mexer os bichinhos. Esse aqui vai morrer. Aí eu não tinha falado no, na outra rodada porque não aconteceu, mas quando um recurso entra num planeta, né, choca com o planeta, aquele planeta, o jogador daquele planeta pega o recurso pra ele. É o que acontece comigo aqui também, né? O ferro... Isso. Comigo também, né? Nessa rodada todo mundo ganhou. Tá. E aí, agora tem que ficar pro lado escuro, é isso? Isso. Eu caí de novo aí? Sim. Yes. Ah, deixa eu já dar o refresh aqui antes de chegar na minha vez. Beleza, moveu tudo. Agora os planetas giram, né? Então o verdinho anda 2 aqui, nada acontece. Ah, eu esqueci. Anda mais um. Azul anda 1, vermelho anda 1. E aí pode realocar a lua dele. No caso aqui, eu consigo pegar um recurso, que é o único que tem, é o nitrogênio. É, então é esse mesmo. Beleza. Ah. Ô, Diego, esse Azinho aqui é um asteroide, né? Isso, é um Coringa. Ah, ia ter pego ele. E toda vez que eu pego o asteroide também, eu mexo na temperatura, não mexo? Isso, você é obrigado a esquentar ou esfriar, você decide. Beleza, então teve a transação, agora ajuste de temperatura, todo mundo vai esfriar mais uma vez. É, no meu caso, eu não vou esfriar mais do que isso, que eu já estou no limite. Vou esfriar pro Guerra aqui. Ah, eu esfri. Boa, valeu. E é isso. Acabou a rodada, vamos para a próxima. Então, deixa eu... Como é que se bota as cartas embaixo do baralho? Você pega ela, segura o shift e fica com o mouse em cima até ele ficar laranja, aí você solta o mouse. Eu que começo agora? É, sim. Só tô colocando as fichas no tabuleiro. E nessa rodada, as cartas para comprar custam uma a mais. É o efeito do evento. Que ruim, hein? Esse evento é meio lazarinho. Ih, eu tô colocando na última também. Esqueço. A gente tá jogando em 3. Ah, é, tem que fazer isso. Opa! Tá bom. Bom? Uhum. Beleza, passo aqui o marcador pro Guerra e ele começa, nada a ver. Ah, eu achei que eu tinha pegado, era um do azulzinho. Mas você pegou um azulzinho. Ah, tá, eu tinha um ferro, né? Ah, tinha ficado um azulzinho voando ali, ó. Esse aqui é meu também, né, ou não? Mexe nele aí, deixa eu ver. Aqui.
É, sim, é seu. Tinha ficado voando ali. Ai, puxa vida, eu tava doido para tentar pegar mais um azulzinho para eu já evoluir minha atmosfera aqui. Ixi, você caiu de novo, velho. É. Tá, eu já vou te falar o que eu vou fazer então. Deixa eu ver. Eu tenho o atrair aqui, mas eu só conseguiria pegar um carbono e um hidrogênio que não me ajudam de muita coisa nesse momento. Deixa eu ver aqui. Eu vou jogar novo ciclo. Vou recuperar aqui as minhas cartinhas. E vou gastar esse oxigênio para andar umzinho aí na. Não vai mudar muita coisa, mas no spin. Rotação, tá bom. Já pega minhas cartas de volta. Tá Putz, bom. agora as cartas ficaram caras nessa rodada, né? Sim. Vai lá, Pompa. Era você É, agora, né? sou eu. Eu sim. Vai. Talvez até o fim da rodada. Vou fazer o seguinte. Vou jogar o diversificar aqui. Aí, o que que eu vou fazer com o diversificar? Eu vou estar dentro da sacola. Eu quero dois ferros. Tô jogado, não vou comprar nada. Tá, marcou o ponto. Ah, é. Eu vou jogar o atrair. E vou pegar esse ferro aqui que tá a 2 de distância. Pode ir. É só eu, ainda não voltei. Eu vou fazer o seguinte: eu vou rodar, eu vou jogar aí um. Como é que é aquele de. É orbitar, né? Que anda? Isso. Isso. Só pra... Eu Ah, tu consigo. voltou. Você voltou, a gente espera. Ah, voltei. Agora eu consigo Tem que jogar. recolher todas as tuas cartas ainda. Tá, deixa eu pegar aqui de volta minhas coisinhas. Aí, ó, só lembrando aqui que no caso o satélite fica, né? Ele Isso. não volta. Isso. Então deixa eu olhar aqui, ó. Ah, muito bom. Eu vou jogar o orbitar, então, né? Que eu consigo andar. Ah, guerra pode pegar um monte de coisa nisso aí. Pode pegar inclusive quantos esteroides agora, é isso? Não, não, não. Não, não. Não, Ele tá na, ainda ele não tá de dá. dentro. Ele tá de dentro. Tá, eu vou andar aqui, certo? Eu vou pegar o carbono que eu Ah, sim. passei por cima. Não vai fazer isso. E vou pegar. Deixa eu ver. O nitrogênio. É o nitrogênio mesmo que eu preciso de 5 ali para dar atmosfera? É. Isso. Eu tô só ouvindo os sons do Pomper aqui. Como assim? De tipo, uff, Assim ainda ele é, eu bem. achei que ia acabar ali com o a minha jogada. Essa foi a segunda ação, né? Esqueci de marcar aqui. Isso. Então vai lá, Pomper. Ah. Vou jogar. Assimilar esse ferro O aqui, ó. assimilar você pega do. Não, o assimilar você pega do saco. Aí eu tô. A minha escolha, né? Mas não é o assimilar que eu quero, que eu jogar o atrair. É isso, né? Isso. Vejam. O que o assimilar daria na mesa? Mas aqui eu tiro do caminho do guerra. É mais divertido. Pô, Joguei.
tá na segunda ainda, não sou o primeiro. É, então eu vou jogar o novo ciclo. Vou voltar tudo isso aqui pra mão. E aí eu vou evoluir aqui a gravidade. Então, dois ferros e um qualquer. Então agora eu habilitei a amplificação aqui das cartas. Ah! Bem. Pode ir, Guerra. Terceira sala. Bom, vou jogar aqui um balancear. Pego dois lá do saquinho. Escolhe um dele e absorve, descarta o outro. E marca um ponto. É um branquinho, um vermelho, né? Eu vou pegar o branquinho. Mas solta na mesa aí que a gente já bota o vermelho no saco. Você marcou o ponto pra mim, né? Marquei. Aí agora eu quero comprar uma carta. Tá mais caro esse negócio? Não? Nessa rodada tá custando um a mais. Queira. Ok. Eu vou comprar esse climatizar aqui. Tá bom. Epa, eu peguei o deck inteiro. Pera aí, deixa eu ver. Melhore sua atmosfera e pegue do espaço um carbono adicional. Ah, legal. Tá, aí eu vou pagar aqui. Você já tá pagando aí pra mim, não? Tô tentando. Tem um nitrogênio travado aqui no seu tabuleiro que eu não consigo pegar. Tá, peraí que eu vou pegar ele aqui. Esse aqui, ô, né? Ô, Guerra, tu pegou o baralho inteiro. Eu acho travou? Que... Não, tu tá pegando o baralho inteiro, tu não pegou uma carta só. Não, eu peguei aqui, já tá comigo. Tá travado, será? Não, tá. Agora tem. Acho que tá só com delay só. Ah, tá. Parecia que o Guerra queria pegar o baralho inteiro. Ah, beleza. Aí eu tenho que dar um a mais, né? Pode ser esse carbono aqui. Quer que eu pague? Sim, pode ser, tá, já tá indo. Já tá mais pra. Pode deixar que eu já tô com ele na mão aqui. Tá bom. Então vai lá, bom. Tá, agora eu vou fazer o seguinte. Vou jogar o expandir, que é o melhor a força gravitacional, pagando um a menos ciclos, tá? Uhum. Então é o seguinte, esse primeiro eu vou ignorar aquele ali. Então eu pagaria um ferro pra andar o primeiro. Uhum. Aí eu vou pagar mais dois ferros pra andar o segundo. Com esses últimos três elementos, os dois ferros e mais um, eu ando aquele ali. Então eu gastei todos os meus elementos para conseguir andar aqui. Cheguei no 3G e liberei. Opa! Liberei a. Bônus aí. Bônus ali da carta. Uhum. Beleza. Não tem nada para comprar. Tá. Eu vou jogar o meu deslocar. E agora eu pego igual a minha gravidade, mais um. E eu pego dois recursos, assim. Então eu vou pegar dois recursos até quatro de distância. Eu vou pegar esse carbono aqui. É que quatro. O Diego já liberou esse aqui, ó, pessoal. Esse maisinho da carta, tá vendo? Ele liberamos, então ele vai absorver um a mais, ó. Peguei dois carbonos ali que estavam a quatro de distância. Agora que eu vi que é um MIF. É, pode ir. Sou eu? Ô, Gato, tem um nitrogênio selecionado no teu tabuleiro, eu acho. Tá nele. Tá mais à direita em cima. É, tá. Esse que tava travado também. Ó, eu vou jogar aqui o climatizar, que eu posso pegar um nitrogênio do espaço, certo? Sim, sim. E aí eu vou usar os outros quatro que eu tenho aqui pra evoluir minha atmosfera. Tá, sim. Só que ó, você vai ganhar só um ponto, tá? Porque a gente sempre faz executar a carta de cima para baixo, da esquerda para a direita. Então, a primeira coisa foi ganhar os pontos, depois que você fez a atmosfera. Então, você vai ganhar dois, só que você fica travado aqui porque você não tem atmosfera ainda. Você ganha um ponto só.
Ah, aí eu marco aqui a atmosfera, né? Se ele perder por um ponto, ele vai chorar isso aí depois, hein? Esses 10 aqui é só no final do jogo, né? Isso, isso. Ah, podia ser agora, ele ficava travado, né? Não, é sacanagem. Pode deixar que eu levo lá, Guerra. Valeu. Beleza. Quarta ação, ponto. Pois é, o assimilar absorva um do espaço igual a outro presente na matéria do seu planeta. No caso, eu não tenho nenhum, então eu não posso usar essa carta, né? É, não. E a outra eu tenho que pagar, então só me resta fazer um novo ciclo. Só que o problema é que o novo ciclo eu não tenho nem nada, eu não vou poder avançar em nada, então eu simplesmente vou recolher minhas cartas. Isso aí. Que droga de jogada. Não consegui usar meu bônus. Beleza. Ok. Beleza, então eu não tenho quarta ação, aí iria pra quinta, ninguém tem, então vamos continuar aqui. Esses caras vão embora e o resto vai tudo andar. Quem que anda primeiro? Os elementos. Primeiro é a fase estelar. Não, mas, depois... mas dos planetas. Ah, tá. É sempre no, na ordem dos jogadores atual, então você seria o primeiro. Porque você é o primeiro jogador, depois o Pomper, depois eu. Ah. Como é, normalmente não tem problema, né? não acontece nada de estranho, eu faço tudo simultâneo, mas se não seria nessa ordem mesmo. Aí você anda primeiro. Ah. No meu caso ali, deixa eu perguntar, eu consigo... O que acontece se eu jogar minha lua ali no, na órbita do Pomper ali? Vai nada roubar acontece. Aquele... Se ele parar em cima de qualquer... corpo celeste, né? Seja a Lua ou seja você mesmo, né? O planeta, o jogador que está fazendo isso pode escolher parar uma casa na frente ou atrás. Nunca ocupa o mesmo espaço. Tá. Deixa eu só perguntar um negócio. Esse asteroide aqui já foi movido? Porque ele está com a face preta ainda. Não, ele foi movido agora. Foi, já foi movido. Já foi movido? É, já. Tá, senão... tá bom. Então o Guerra anda primeiro. Ele vai pegar o carbono aqui, né? Tá. E aí você vai jogar a lua lá em cima, ou não? Do azul. É o único que dá pra pegar aí, né? Uhum. É isso aí. Beleza. Aí o Pomper anda um. E eu ando dois. Aí eu peguei um asteroide aqui. Sempre quando pega asteroide, tem que esquentar ou esfriar. No meu caso, eu vou esquentar. Beleza. Não tem ajuste de temperatura. Não tem efeito. Porque ele foi durante a rodada. E, ok, quarta rodada. Recolocamos no tabuleiro. Isso, primeiro tem que colocar o asteroide que manda. Então, foi um. Opa, eu fui errado. E agora sim. Repovoar. Eu vou passando as cartas aqui. Vai colocando na face que elas estão, né? Pra na hora de mover. O jogo é 3 ou 4 jogadores ou. É de 1 a 4. Ah, tem modo solo? Tem. Tem. Bom, a ideia no modo solo é que você tenha que completar tudo do seu planeta. Tudo, tipo, a rotação no máximo, gravidade no máximo, atmosfera as três completas e temperatura no centro, bem no meio, até o final da sétima rodada. Ah, legal. Bem, o Guerra tá aqui me atrapalhando a vida. Tô. Ele mandou roubar o negócio do meu caminho, roubei do seu também. Sou eu o primeiro? Isso, você é o primeiro. Ah, então... Ah, e no final desse turno, quem tiver mais oxigênio na matéria ganha 2 pontos. Ó. Eu vou orbitar. Então, orbitando, eu ignoro esse primeiro espaço aqui. Isso aqui seria meu 1. Não, conta ele também. Ah, só sério? Se você tiver que parar em cima dele. Pena. Bom, mas vamos lá. Eu vou andar 3, eu vou cair em cima desse hidrogênio aqui. Uhum. Eu absorvo ele, né? Sim. Você pode andar 4 agora, né?
Posso andar 4? Por causa do efeito ampliado ali? Ah, é, tem que cuidar disso, né? Avance uma casa a mais. Então eu ando mais 1. Quase esqueci. Obrigado, Diego. É do na de baixo. É o de baixo, é o de baixo. Opa. Ah, é. Minha órbita é aqui, né? Eu pego esse outro oxígeno. Já movi seu planeta. Tá, eu poderia comprar essa carta aqui. Impulsionar, absorva uma distância igual ou menor que a força gravitacional mais 1 do seu planeta. Ou mais longe, né? Bem que minha força já tá em 3. Então não precisa. Assim tá bom. Tá bom. Eu vou... Deixa eu pensar aqui. Eu vou jogar o... Atrair. Eu vou pegar 2 recursos a uma distância igual à gravidade, no caso 3. Eu vou pegar esses 2 oxigênios aqui. Bem. Olha aí, deixa minhas paradas aí, pô. Que parada sua? Tem nada deixa sua, as paradas na minha órbita aí. Ah, tá. Nem tava na sua? Ah, não, tava na sua, pode crer. Mas você tá meio longe ainda. Você tá do outro lado. Mano. Beleza, vai lá. É, vamos lá. Eu vou atrair aqui. E vou pegar esse... Ai, ai, cara. Vou pegar esse ferro que tá pertinho. Vai comprar alguma coisa? Né? Poxa, eu achei que... Não, não tem hidrogênio. Tá, então. Ação. Opa. Segunda, tá. Eu vou atrair também, então. Aí eu posso atrair 2 agora, né? Isso. A uma distância igual ou menor que a gravidade. Minha gravidade está em 3 já. Eu vou pegar esse oxigênio aqui. Esse oxigênio aqui. Tá. E... Essa é a segunda ação, né? É, não comprei nada. Tá. Eu vou usar o Transadan. Marco um ponto e ando 4. 1, 2, 3, 4. Eita! Nitrogênio aqui. Achei que tu ia pegar um monte de coisa. Não, tava molando. Ô Guerra, tu tá aí? Tô. Caiu aqui no tabletop de novo. Tá. Já tá na minha vez, né? Já. Sim. É, eu vou jogar um oscilar, aquela carta específica, né, do meu planeta, que eu pego 2 aleatórios e escolho 1. Aham. Uhum. Consegue pegar aí pra mim? Saiu ferro e nitrogênio. Ai, ferro, pelo amor de Deus. Isso aí. Tá. Eu achei que eu fosse ser melhor nesse negócio de ganhar massa, né, já que eu tenho certo experiência nisso aí na vida real, mas... Tá difícil eu ganhar minha gravidade e aumentar aí. Vai lá, pompa. Agora é a 3, né? Sou eu. Quando eu usar o assimilar, eu tenho que absorver igual ao que eu já tenho, né? Isso. Mesmo a outra, né? Como assim? Ah, sim, sim, sim. Ah, começa... Na verdade, pode ser 2 diferentes, né? Você poderia pegar um branco e um vermelho, porque você tem os 2. Mas tem que ser o que você já tem aqui. Tá. Vou pegar... Então eu vou fazer isso. Absorva 2 igual... Eu vou absorver 2 oxigênios. É
Beleza. Aí o máximo é 7, né? Eu já tô com. Você tem 6 recursos total, é isso? 4, 6, é, cabe mais um ainda. Tá. Não vou comprar nada. Não, tá bom. Então, eu vou jogar um novo ciclo. Vou voltar essas cartas pra mão. E aí vou melhorar a rotação. Vou gastar um nitrogênio, como um qualquer. Um carbono, mais 2 carbonos. Um oxigênio. Exato. E 2 oxigênios. Ah, tu tinha ali. Caramba! Agora já vai ter 4. Já tenho 4 e estou a um passo de ter 5. Eita. Pode ir. Muito bom. Sou eu, né? Eu vou jogar aqui o novo ciclo, né? E vou gastar aqui 2 ferros e 1 nitrogênio para evoluir aqui no meu G, né? Vou ganhar uma massinha aí, né? Pode deixar, pode deixar. Valeu. Gente, como eu sou ruim nesse negócio. É prática. E recupera as minhas cartas. Vai comprar. Tá, tu não pode comprar nada, né? Não. A gente vai pra quarta ação agora, é isso, gente? Isso. Bom, também jogarei o novo ciclo. Só que eu posso fazer 2 ações, é isso? Você pode realizar mais de uma dessas ações. Sim. Bem, então eu vou fazer o seguinte. Eu vou gastar 3 oxigênios para andar 2 aqui. Uhum. E esses outros 2 oxigênios eu vou colocar aqui na atmosfera. Tá bom. E é isso. Cartazinho pra minha mão. Uhum. Pode jogar, Diego. Tá. 1, 2, 3, 4. Beleza. Agora eu vou começar a atrapalhar todo mundo. Eu vou jogar o deslocar aqui. E eu vou pegar esse asteroide que tá aqui a 4 de distância. 1, 2, 3, 4. Olha só. Só porque eu aumentei meu G, ia pegar ele agora, hein? E o deslocar absorva a distância igual ou menor que a sua força gravitacional mais 1, absorva 1 a mais. Tu pode absorver 2, né? Isso, deixa eu ver qual que é o outro. Aí tu mexeu a temperatura, né? Uhum. Eu vou pegar esse carbono aqui que tá a 3 só. O cara é humilde, tá só 3. Não, deixa eu ver, acho que eu não quero carbono não. Volta ali, ó. Eu vou pegar esse nitrogênio que tá aqui pra trás. É isso, pode ir. Bardo Guerra. Certo, tá certo. Agora é a quarta ação, né? Eu vou jogar esse atrair aqui, ó. Agora eu posso pegar 2 de distância. Vou pegar esse ferro que tá meio pra trás aqui, ó. Uhum. Beleza. Então agora é quinta ação, ninguém tem. Então vamos pra fase estelar. Ah, é verdade. Mas primeiro a gente anda tudo, né? Parará. Isso. Parará. Ah, tem. Vou pegar esse asteroidezinho na minha lua aí, é isso? Vai. Gostei. Beleza, então ele entra aqui e esse vem pra cá. Então aí é o mesmo efeito, cara. Pegou o asteroide, você esquenta ou esfria. Tá. E ele conta como um coringão aqui, né? Isso. Uhum. Agora tem a translação, então andei 2 aqui, o Pomper anda 1, o Guerra anda 1. Tu não andou pra mim, né? Tô parado. Não, não andei não, pode andar. Tá. Guerra eu andei, aí você vai pegar esse nitrogênio aqui? Vou pegar esse nitrogênio aí. Ah, o que eu não quero é nitrogênio. Essa lua aí do Guerra... Ó. É muito boa essa lua, né? Assim, é muito temático e é muito legalzinho, né? Você ficar orbitando a lua ali.
Tu já baixou para as cartas para baixo ou não? Legal. Não, ainda não. Eu tô na translação, agora tem ajuste de temperatura, aqui não tem. Então, vamos só pro efeito. Quem tem mais oxigênio ganha 2 pontos. Ninguém? Ninguém tem oxigênio. Ai, então ninguém ganha pontos. Tava esse carbono, então. Então, quinta ação agora. A gente já sabe que vai esquentar no final do turno. Entra um asteroide aqui. É... Já moveu aqui, já, né? O turno? Tá. Já. Tá. Passou as cartas também? Já? Passei, passei. Tá, beleza. Olha aí, tem que gastar os asteroides aí, senão... É, se sobrar com asteroide no fim do turno, perde um ponto pra cada asteroide. Nossa. Como é que é a história? E agora quem começa sou eu, é isso? Quem começa és tu. Já foi tudo? Preenchi. Já? Já. Acho que já. Então eu vou começar jogando um... Deixa eu ver... Não, eu vou jogar o Atrair. Aí eu vou pegar esse nitrogênio aqui e esse hidrogênio aqui. E só. Bandinho. Beleza. E aí, Pomper, tá tudo tranquilo com você? Tudo tranquilo. Vai me sacanear, né? Tô vendo. Eu vou dar uma... Eu vou orbitar ali, certo? Vou parar ali onde tá aqui. Vou pegar o ferro e o hidrogênio, certo? Ah, ele vai limpar. Certo. O ferro, hidrogênio. Vai andar 3, é isso? E a lua... Isso, e a luazinha vai pegar aquele ferrinho ali na sua frente. Vou pegar. Peraí que eu preciso pegar ele aqui. Lembrar disso. Como se você já não tivesse limpado as paradas na minha frente, né? Mas tudo bem. Eu tô só longe de vocês o jogo todo. Não, pera aí. Aí agora eu peguei um hidrogêniozinho aqui, maroto, né? Sim. Eu vou gastar. Ah, não. Putz, não tem. Ah, não, tem. Eu posso gastar o... Como é que fala? Esse... Asteroide. Esse asteroide aqui como um coringa, né? Isso, pode. Deixa eu dar uma olhada nesse... Ah, eu vou pegar esse impulsionar aqui, ó. Então eu vou gastar aqui o asteroide e mais o hidrogênio. Opa, tá difícil aqui, mas eu consigo. Pode ir jogando aí. Ó, vou pegar já a carta aqui. Certo. Ah, eu tenho uma carta ali que permite mudar de órbita. Uhum. Ah. É a única carta do jogo que permite fazer isso. Nossa. Sou eu? Sim. Aí você vai colidir com um camarada, não? Não, não pode ocupar o mesmo espaço, né? Tem que ficar um na frente e um atrás da órbita onde você tá parando. Eu vou atrair. Essa é da treta, hein? Eu vou atrair. A minha força é 3, é isso, né? Isso. 2, 3. Eu vou pegar esse oxigênio. Vou pegar esse nitrogênio aqui. Uhum. Eu vou comprar, eu já vou gastar esse nitrogênio. Esse hidrogênio aqui. Vou gastar. Eu vou comprar a carta esfriar. Ok. Eu vou... Agora a terceira, né? Não, gente, se... a gente nem tá marcando aqui. Não, é a segunda agora. É a segunda. É só a segunda. Então eu vou jogar o novo ciclo já. Vou botar tudo isso aqui pra mão. E vou melhorar aqui a rotação. Então, um nitrogênio e um qualquer. Ó, já tem a quinta. Nitrogênio, branco... E um qualquer. E o cara fez 15 pontos ainda já no final do jogo. Não, é 10. É 10. É isso aí. Pode.
Will. Vamos lá. Vou estrear essa cartinha nova aqui, ó. Impulsionar para absorver um até 3 de distância. Vou pegar esse ferrinho aqui, que tá longe aqui. Aí, pronto, eu colaborei contigo, hein? Valeu, vou lembrar disso. Vai comprar alguma coisa, Guerra? Não, nem tem hidrogênio. Ah, não tem. Vai lá. Assim, depois que se acostuma com o jogo, os turnos são bem rápidos, né? É Sim. que no. É, o Aqui no tabletop deixa tabletop. mais lento um pouco, né? Eu acho. Isso. Não, ele deixa mesmo, porque a gente tem só um dedinho para ficar pegando as coisas. É. E tem oscilação também de ficar caindo, né? Eu vou Travando. orbitar e eu posso avançar uma casa a mais. Então eu vou avançar 4, é isso? 2, 3, 4. Pego esse oxigênio e esse hidrogênio, é isso? Isso. Ah, rapidinho, quando eu joguei esse impulsionar, eu ganharia um ponto de vitória, é Eu isso? marquei, eu marquei. Ah, legal. E eu não vou comprar nada, Diego. Pode jogar. Então agora é a 3. Agora. E como é que vai ser? Vai ser essas fichas no financiamento ou vai ser algum madeirinha? Vai ser o quê? O dos recursos, você está falando? Não, dos planetinhas. Vai ser fichinha também, cartonada. Tudo depende de metas, né? Por enquanto eu ainda não vou falar, mas Ah, achei que pode ser que tenham outras coisas isso, hein? aí. Achei que quem tinha está assistindo gameplay até aqui ia saber de alguma coisa. Depende de uns fatores que eu ainda não tenho certeza. Mas daqui a pouco o Ixi, eu pessoal vai peguei saber. alguma coisa aqui que não deveria. Tava aqui, ó. Isso. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou jogar o. Eu acho que eu vou jogar o. Trair. E vou pegar esse carbono aqui e esse carbono aqui. Diego tá aqui. Não, Pode ir. não tem hidrogênio. Isso. Não pode se jogar o guerra. Estamos em qual coisa? Terceira ação, né? Estou achando que eu vou jogar aqui o um novo ciclo para poder ganhar uma massinha aí, que o negócio está difícil aqui. Jogar aqui o um novo ciclo. Vou gastar aqui 4 de ferro, mais esse nitrogênio para avançar 2 aqui, ó, na minha massa. Agora eu ganho o efeito adicional, né? Isso. Lascar. Muito bom. Então tá tudo lá no saquinho. E eu recupero as cartas também. Ó, eu já tô aqui, ó. Uma, duas. Eu já tô com 8 cartas na mão. É mais ou menos isso aí que o pessoal costuma ter partida, né? Ah, depende muito da estratégia do jogador. Já vi jogador com 14 cartas na mão. Eita, hein? Dá pra montar. E ganhou também. É, porque marca muito ponto de carta, né? Sim. Tá, eu vou jogar o assimilar, então. Eu posso pegar dois, né? Absorver um espaço igual a outro, presente na sua matéria. Eu posso absorver mais um. Pegar nitrogênio e um oxigênio. Eu vou pegar. Ok, quarta ação agora. Eu vou. E vai andar, tá contando no tabuleiro, vai andar. Eu tô contando ali para você. Mas eu acho que não. Eu não vou andar, não. Eu acho que eu vou deslocar. Eu vou pegar esse carbono aqui e
esse hidrogênio aqui. É isso, pode ir. Erra. Sou eu. Eu vou jogar aqui agora. Ah, você roubou meu negocinho ali que eu queria. Eita, nós. Deixa eu ver. Tem um carinha ali, um, dois. Ah, agora eu já tô pegando 3G, né? Isso, e você tem a habilidade debaixo da carta também, né? Sim. É, acho que eu vou fazer isso, então. Eu consigo pegar esse carbonozinho aqui? Consigo, né? O que foi, desculpa? Eu consigo esse carbono que tá pra trás aqui, ó. Ah, sim. Ah, então é ele mesmo. Eu vou dar um atrair aqui. Vou pegar este carbono e o hidrogênio que tá pertinho dele ali. Tá bom. Eu consigo. Foi. Ah, o Guerra liberou também a ação. Sim. Só que eu não sei onde que eu achei. Sou eu, né? Uhum. Ou tu vai comprar alguma coisa, Guerra? Não. Pode ir lá. Ah. Bem que eu tô doido pra mudar de órbita, não é uma estratégia boa pra mim agora não, mas é só pela onda de mudar de órbita. Eu vou jogar um novo ciclo, faltou um hidrogênio aqui. Eu vou jogar um hidrogênio e um oxigênio pra andar aqui. Certo? Venho a quinta ação. Uhum. E eu já vou botar dois oxigênios aqui. E me fecha essa. Essa primeira aqui. Uhum. E eu recupero as cartas. Então agora a quinta ação vai jogar eu e o Pumper, né? Vocês já estão com quinta ação? O que, que é isso? Cara, muito chateado. Eu vou jogar o transladar aqui, marco um ponto. Mas eu não vou andar 4 não, vou andar 2 só. Avance seu planeta até 4. Ó, andou 2. Pegou alguma coisa? Pegou um hidrogênio e mais o que no meio? Um hidrogênio e um oxigênio. E deixa eu ver. Não, eu não vou comprar. Deixa eu ver. Não, eu não vou comprar não, pode ir. Posso ir? Guerra não joga, né? É. Pois tá. É. Não, eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou jogar o esfriar aqui. Eu ganho 2 pontos. E eu recuo a temperatura em 1 aqui. Uhum. Tá. Beleza. Então acabou a quinta. É, vamos destruir as coisinhas aqui. Ó, eu ganho esse nitrogênio aqui, ó. Isso. Tava mexendo. Ganho esse ferrinho aqui. Que cor que elas estão? Elas estão. Agora tá ficando no claro. Ninguém tinha. Ninguém terminou com os asteroides. Não, ninguém, todo mundo gastou. É, agora os planetas andam. 1, 2. Eba. Carbono. Nossa, não tem nada na minha órbita ali na frente. Que droga. Não, vai entrar agora. Ah, é verdade. Um outro. Eu ando aqui e vou pegar esse ferrozinho aqui. Uhum. A gente limpou o tabuleiro dessa vez. Pois é. É, ajuste de temperatura, todo mundo esquenta 1. Eu acabei de esfriar. Vamos para a penúltima rodada. Abrir um novo evento. Vai entrar 1 asteroide. E quem tiver mais ferro no final do turno vai ter 2 pontos. Aí vai esquentar de novo o planeta. Vai esquentar de novo. O Diego é bom. Gente. Sim.
Quem que é o primeiro agora? Vai ser você. Só preencher aqui o tabuleiro. Peguei aqui. É, o lado claro, né, que tem que deixar. Isso. O Diego já faz tri rápido. Pronto, vai lá, Guerra. Tá. Antes que você estasque ali os meus oxigênio, eu vou mandar aqui um orbitar, né? E aí agora eu ando um a mais, é isso? Ah, ele vai limpar tudo ali. Ó, aí eu ando 4 agora, né? Uhum. Então vai ser 4 aqui, eu pego esses dois oxigênios aqui, 1, 2, e minha luazinha vai pegar um desses hidrogênios aqui. Eu achei que tu ia andar um a menos, tu ia parar uma casa antes, ia pegar o hidrogênio na minha órbita ali. Nada. Não dá ideia. Agora que ele já jogou, eu posso dar ideia. Sou eu, né? Vai lá. Vou atrair. Orbitar, não vou orbitar. Tá, eu pego ali. Tá igual. Eu vou. Deixa eu ver o que tem de carta aqui. Ferro. Qual é a carta aqui? Carbono. Calcular novo. Deu protoplaneta. Ah, tá, não. A gente trocou as cartas. Sim. A única que ficou foi essa. Saiu duas seguidas. Ah, esse englobar aqui é interessante, a gente absorve 2. Ferro pra. Carbono. Tá. Eu vou jogar o atrair. Eu posso pegar 2. Pegar hidrogênio aqui. Pegar o ferro. Eu já vou descartar os 2, tá? Uhum. Pra eu comprar aquela carta lá. Opa, peguei o baralho. Ué, por que, que eu tô pegando o baralho? Tá. Puxa de uma vez. Não, não clica e clica de novo, não. Ah, puxa tá. De uma vez, aí. Olha, teve outro. Beleza, eu vou... Ah, esse ferro aqui é meu, né? Que caiu em mim na outra rodada. Putz, eu tô cheio de recurso, então. Pera aí. Olha só, que rico. É, se eu pegar agora, eu vou ter que descartar. Então... Então eu vou fazer o novo ciclo. Voltar esses caras pra mão. Gastar 3 carbonos. Preencher aqui. E vou deixar 1 oxigênio aqui. Além disso, vou gastar 1 hidrogênio e 1 ferro para pegar um englobar. Mas é isso. Deus livre, hein? Tem um amigo meu que diria nessa hora, temos um vencedor. Nada. Vamos lá, então. Eu vou jogar aqui o... Cadê que eu queria jogar? O transmutar. Aí agora não tem o custo pra mim, né? Eu queria pegar um nitrogênio. Ô Guerra, tu já tem 7, hein? Isso. Vai ter que descartar 1. Ah, eu já tenho 7? Putz. Então não vou jogar o transmutar agora não, peraí. Eu vou jogar o climatizar, porque eu tô no clima de...
Legal. Fazia que ninguém na mesa. Esperar. Aqui na mesa não tem nem aquele cara chato. Jogou, já jogou, agora não pode mais jogar. Então, ó, eu vou gastar aqui 2 carbonos e 1 eu ganho de grátis, né? Isso. Pra já poder os... fazer. Marquei os pontos. Minha astima. Ó, dica, se você quiser, você pode passar esses 2 oxigênios pra lá também, tá? Ou você pode gastar eles em outro lugar, como, por exemplo, jogar na rotação aqui. Ah, não, desculpa, você jogou o climatizar, né? É. Climatizar isso. É, então se você quiser, você pode passar os 2 pra lá, pra atmosfera. Ah, tá, e aí eu não completo, mas fica ali, né? Uhum. Libera espaço da matéria. Ah, tá. Não, beleza. É, eu tô juntando ali pra... Tá bom. Essa foi a segunda, né? Isso. Vai lá, pô. Tô no clima. Ah, você vai comprar uma guerra, não é bom, cara? Não, vou não. Se comprar as cartas que eu queria, apareceu outra igual, fiquei feliz e comprou de novo. Vai lá, é o Pomper, né? Isso. Eu tô olhando minhas cartas, como eu tava na tela, acabei não pensando. Esses 2 carbonos aqui. Absorva até a uma distância igual ou menor à sua força gravitacional, que é 3. Então eu posso pegar 1, 2, 3, eu posso pegar esse carbono e eu posso pegar esse carbono. Sim, marcou um ponto. Isso. Ok. Eu vou usar o Transladar, marco um ponto, e vou andar 4. 1, 2, 3, 4. Peguei esse ferro aqui. Com ele, eu vou comprar essa Expandir. Expandir? Uhum. Ah, eu tenho essa carta aí. Dei uma vez. Talvez eu nem use. Vamos ver. Pode ir. É o Guerra. Agora eu vou transmutar. Só ver aqui. Não tem nada de nitrogênio. A gente chegou agora na terceira ação, né? Essa é a terceira ação. Isso. Nada de nitrogênio. Vou ter que transmutar mesmo. Então eu não tenho custo, né? E vou... Escolhe vou uma... pegar um, do saquinho ali, um nitrogênio. Quer ajuda? Alguém pega lá, alguém que tem mais experiência. Ali, ó. Muito obrigado. Vai comprar alguma coisa? Guerra? É, não vou comprar nada não. Ah, peraí, que tem um diferentoso ali. Fracionar, deixa eu ver aqui. Eu não curti, não. É, vai ser isso mesmo. Tá na terceira ação, né? Isso, começou a terceira agora. Isso, vai lá, pode passei. Eu, né? Gênio. A gente está na terceira ação, né? Tem a quarta e a quinta. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou orbitar. Posso orbitar até 4, né? 2, 3. 4. É, aqui ganho esse hidrogênio, né? Sim. E é isso. Tá.
Tipo, vou. Vou jogar assim. Não. Não, não, não. Eu vou jogar o Orbitar. Eu não curto ter muita vida no planeta de vocês, não. Por quê? Mas vocês estão nem aí pra atmosfera. Jogou dois no caminho, Diego? Foi. Ah, lembrei o que ia fazer, agora já foi. Pode ir. Sou eu? É, quarta Sim. ação. Vou jogar novo ciclo pra ter uma quinta, né? Então eu vou gastar dois ferros, um hidrogênio e um nitrogênio pra andar dois ali na... Dois oxigênios, não? Isso. Oxigênio. Pega esses quatro aqui, então, é isso? É. Tá. Botei lá na bolsinha. Eu poderia fazer mais um, né? Mas não, não posso. É. Vai comprar, não? É. Cartinha? Deixa eu ver. Acho que não. Ou não. É a quarta ação. Eu vou usar o diversificar. Ganho um ponto aí. Aí eu tenho que pagar um elemento, né? Isso. Pagar esse hidrogênio. E aí eu posso pegar dois aqui de dentro, né? Uhum. Tem alguma outra cartinha de andar, não? Que não apareceu? Tem o transvadar, que se eu não me engano tá nesse baralho aqui. Não, nesse não. Tá nesse aqui. Ixi, agora não lembro. Eu já vi essa carta em algum lugar. Tá nesse ou tá nesse? Tá, eu comprei uma, é essa aqui, ó. Ah, tá. Aí, ó. Comi bola. É, sou eu, né? Quarta. Deixa eu ver. Eu tô aqui. Tá. Então, acho que dá pra refazer a besteira aqui. Tá, dá sim. Eu vou jogar o englobar. Vou pegar coisas que estão a 3 distâncias. Vou pegar esse, tá a 3. Vou pegar esse, tá a 3 também. Eu já vou gastar os dois. E vou comprar essa carta aqui. Eita, é treta. E eu marquei um ponto. E que é a carta que tu comprou, Diego? Foi a recalcular. Aquela que troca de órbita. Olhei. Tô sentindo que vem o bloco, guerra. Ainda bem que ele tá perto de você. É. Se bem que ele pode jogar duas vezes, né? E vir pra minha ordem. Não, ele tá longe? Eu tô longe, eu tô aqui, ó. É, tá longe da gente. Vocês que estão coladinhos um no outro aí. Vocês gostaram de andar junto? Ah. Sou eu, né? Eu vou andar. Cadê aqui? Ué? Não peguei? Orbitar, tem que estar aí. Tá aí. Ah, orbitar. Nossa, tava na minha cara aqui, eu não tava vendo. Eu ando 4, né? Isso. Então, 1, 2, 3, 4. É... Eu acho que eu não vou andar 4, não, pra eu pegar aquela ali depois. Uhum. É... Vou pegar o ferro ali com o meu planeta. Vou andar só 3 e vou pegar o ferro. Ah, eu rateei, eu devia ter dado um a mais, né? Eu esqueço, porque esses negocinhos vão se mexer, esse ferro ia cair no meu planeta, né? Uhum. Vim vendo e aprendendo. Bem, vai comprar alguma coisa, Guerra? Olha, agora eu tô com dinheiro aqui. Deixa eu ver aqui, vermelhinho. Esse aqui eu já tenho, então eu não posso. Ah, não vai nada, não. Espera, deixa eu ver se criar aqui. Mas não tem pra comprar. Pode ir. Tá, eu vou fazer um novo ciclo. Novo ciclo, eu vou botar esses 3 carbonos ali. Na minha atmosfera. Ah, eu não devia ter feito. Agora, esses 4 nitrogênios. Vou colocar ali também. Só que eu não completo ela ainda. Não, falta um.
Eu acho que não tem mais nada que fazer. Vou pegar. Atrapalhando aqui. Tá, minha última ação eu vou jogar o... Deixa eu ver, eu quero os dois? Quero os dois. Eu vou jogar o atrair. Aí eu vou pegar esse carbono que tá a 3 de distância. E vou pegar esse aqui mesmo. Esse oxigênio aqui que tá a 1. Vou atrair, é isso? Isso. Então o tabuleiro tava olhando minhas cartas. E aí eu vou gastar um hidrogênio e um carbono para comprar satélite. Pode ir? Quer dizer, acabou, né? Acabou. Acabou a quinta. Então, vamos lá. Fase estelar. Esse aqui foi embora. Esses dois se movem. Opa. Esse vermelhinho aqui eu pego, né? Esse isso. Beleza, agora os planetas se movem. Eu vou bater num asteroide aqui. Ó, oh, eu não peguei nenhum asteroide o jogo todo. Eu vou querer esquentar. Você já andou, Pomper? Não, né? Eu movo primeiro, depois que eu... Que eu depois você põe a lua. Ah, tá. Mas aí não entra antes, né? É, não. Se você colocar aqui, não vai entrar nada aqui. Tá. Por exemplo, né? Ok, agora tem esse evento aqui. Quem tem mais ferro é o Guerra. O Guerra ganha 2 pontos. Eita, rapaz. Aí, ó. Caso pensado. Beleza. Última rodada. Nossa, vai esquentar de novo, tio. Pois é. Ah, teve alguma temperatura agora na última ou não? Não? É esquentar. Esquentou? Uhum. Na última esquentou. Ah, quem que criou o transladar aí? Apareceu. É do lado preto ou do lado claro? Preto. Deu? Aqui. Beleza, preencheu. Quem começa agora é o Pomper, é isso? Manda ver, última rodada. São as últimas 5 ações. Pois é. Tá. Tá atraindo. Agora vai até 2. Vou atrair. Minha gravidade é 3, né? Então eu posso pegar esse hidrogênio que tá aqui, né? 1, 2, 3. Sim. Vou pegar esse hidrogênio e esse. Não vou comprar nada, pode, cara. Tá. Eu vou gastar um ferro pra baixar o satélite. Marco 3 pontos. Ah, vocês dois têm satélite e eu não tenho nada de melhoria. Vou jogar esse cara aqui. Ali, ó. E tinha esse satélite, hein? E pode ir, não vou comprar não. Vai, Guerra. Vamos lá. O Guerra tá cheio de recursos. Eu vou jogar aqui. É, eu tô cheio de recursos mesmo. Comprar um, tem que jogar um fora. É... Não, tu pode ter mais um, tu tem 6. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou atrair mesmo antes que você pegue os recursos, tudo. Eu posso pegar 2, né?
Vou pegar este ferro aqui que tá na sua frente. Vou pegar esse nitrogênio. Bah, que maldade. Eu não orbitei pensando. Ah, depois vou pegar esse ferro, esse nitrogênio. O cara pegou dois, velho. Ou não. É, essa questão dos sete recursos é só no final da rodada? Ou eu posso comprar uma carta agora, pode, por exemplo? Pode comprar uma carta. Ah, então não vai precisar descartar nada. Não, é no final da sua vez completa, né? Porque o turno do jogador é dividido em A e B. Então o A é jogar uma carta, o B é comprar uma carta. Depois do fim das duas, né? Aí você vê se tem mais que sete e descarta. Ah, Guerra. Ah, que bloco, hein, Guerra? Vai, eu vou lembrar disso. Vou falar mal de ti sociais agora. Ai, não quero jogar nada fora. Ah, pior que esse nitrogênio vai me fazer falta agora. E eu não tenho nitrogênio mais perto de mim. Ah, eu vou comprar aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Tá. Ah, esse diversificar é o... Ah, não, cadê? Qual que é o transladar? É o lá de cima, lá. É um... Hidrogênio e nitrogênio. Esse eu nitrogênio. Vou comprar o diversificar. Que absorve 2, né? Tá, deixa eu gastar. Beleza. E é do espaço, né? Ah, ele tem um custo de 1. Tá. Isso. Troca 1 por 2. Tá. Deixa eu olhar meus recursos. Tá. Dava muito mais de hidrogênio, pelo menos. Não tem mais hidrogênio no tabuleiro. Então, manda transmutar aí, rapaz. É isso que eu... Tá, eu posso... Eu tenho que gastar um recurso, mas eu posso pegar 2, né? Então, você não tem que gastar mais. Lê o caixa de texto dela lá. Ah, eu só pego... É isso. Não, mas eu tenho uma outra. Eu tenho essa aqui que eu posso absorver. Você pega ali na sorte do espaço ali, mas aí, não, aí tenho, depende do que vai sair. A minha carta única, o assimilar, é muito boa. Eu absorvo uma no espaço igual a outra presente na minha matéria e eu posso fazer isso. Uhum. Então eu vou pegar um. Beleza. Eu vou comprar. Tá. Eu joguei bem errado aqui. Ah, a gente tá na segunda ação, né? Ah, o Diego marcou. Nossa, não consigo pegar nada. Tem esse cara aqui. Tá, 4. Tá, eu vou jogar o deslocar. Vou pegar esse oxigênio que tá a 4 de distância. E vou pegar esse... vou pegar esse hidrogênio que tá a 3. Nossa, que como é bonito esse tabuleiro, isso, cara. Agora eu tava olhando aqui, que eu tô com a tela, assim, e as órbitas. Uhum, tem uma aura colorida, né? É, exatamente. Beleza, Guerra, você? Eu vou jogar aqui um novo ciclo. Aí eu consigo evoluir duas trilhas, né? Sim. Então eu vou gastar 3 de ferro aqui pra evoluir na massa. No G, e vou gastar um nitrogênio, um hidrogênio e esse outro que eu tenho aí, que é um oxigênio, para subir no spin. Rotação. O objetivo dos 3 aqui é zerar no modo solo, né? Todo mundo vai completar tudo, né? Eu não, minha atmosfera vai ficar
Vou ficar devendo. É, a minha força gravitacional vai rolar. Sou eu? Sim. É a minha temperatura aqui também. Tá... Então, eu vou jogar o esfriar. Eu ganho 2 pontos. Joguei. É isso. Tá. É, eu não vou ter jeito. Eu vou ter que... É, eu vou ter que jogar um novo ciclo, voltar tudo pra mão. E aí eu vou passar 3 oxigênios ali pra terminar esse. Só uma coisa, gente. Foi pra 4ª rodada? E... Não. Deixa eu ver se eu compro... Não, terceira. Essa é a terceira ainda. A terceira, é a terceira. Deixa eu ver se eu compro. Ele é a terceira e faz... 4, 5, fazer 5 pontos. É, beleza, não vou comprar não, pode ir. Tá, deixa eu ver aqui. É, eu consigo pegar esse asteroide que tá pra lá, não? 1, 2, 3, 4 de distância. Você tem alguma coisa que dá mais 1G? Impulsionar, tem... talvez? Ah, deixa eu... Não. Já tá... Essa é a terceira ou é a quarta? Essa é a sua terceira. Eu teria mais 3 ações, né? Isso. Essa é mais 2. Ah, então vai dar certo. Eu vou atrair. Vou pegar esses 2 oxigênios aqui que estão próximos. Tá. Vai lá. Posso? Agora é 4. Manda ver. Eu vou jogar um novo ciclo. Aí. Volta tudo para a mão. Posso mexer em 2 trilhas. Vou botar primeiro 1 hidrogênio. Pra eu fechar isso aqui. Errado aqui. 3, 4, 5. Ele é minha espera, só porque o Guerra tinha falado mal. Eu vou gastar mais aqui 1 nitrogênio, 1 hidrogênio, 1 oxigênio. Tá? Eu ando mais 1 aqui. Fiz muita besteira. É isso. Tá. Essa é a minha penúltima. Eu vou ter que transladar, marco 1 ponto e ando 4, 1, 2, 3, 4, vou pegar esse asteroide, o carbono, mais esse, esse hidrogênio aqui. Recurso aí, vale ponto no final do jogo, Diego? 2 para 1. Cada 2 recursos vale 1 ponto. Isso, só uma compensaçãozinha. E vou comprar, putz, que droga. Ah, é 1 ponto, né? Isso vai dar na mesma. Pra pensar, tipo assim. Ah, essa estufa é legal, hein? Ah, essa estufa é muito legal. Ah, eu peguei um asteroide, sou obrigado a esquentar. Ou esfriar, tanto faz, vai dar na mesma. Ai, que dúvida, cruel. Pô, essa estufa. Se tivesse saído antes, eu já pego. Pode optar por trocar o símbolo de frio por quente ou de quente por frio. Isso. Eu não vou comprar não, Guerra. Pode ir. Muito bom. Então, vou jogar esse impulsionar aqui.
Eu pego a mais um de distância, eu consigo pegar aquele asteroide, né? Consegue. Então peguei ele e vou dar uma esfriadinha na cabeça. Tu só pode ter uma melhoria, Diego. Não, pode ter quantas quiser. Olha. É que você não pode ter duas cartas com o mesmo nome, então não dá pra ter dois satélites. Mas pode ter uma estufa em satélite. Pode. Vai comprar alguma coisa, Guerra? Nope. Então, uma ação, é isso? Isso. É a minha última ação. Eu vou esfriar. Nossa. Eu ganho 2 pontos. E esfrio o planeta mais um aqui. Ah, eu ganhei 1 ponto com esse impulsionar. Eu marquei. E eu tenho só um hidrogênio não faz chover. Não posso comprar nada. É estúdio. Vou jogar o expandir aqui. Marco 2 pontos. E vou melhorar a gravidade aqui pagando 1 a menos. Vou gastar asteroide e 1 a menos. Caraca, você banjou o asteroide, hein? E aí eu vou comprar essa estufa aqui porque vai dar na mesma, pronto. É, mas ela dá uns pontinhos, não dá no fim do jogo? Ou ela é zero? Não, um ponto só, é a mesma coisa. Troquei 2 recursos que valem 1 ponto por uma carta que dá 1 ponto. Tá bom. Bom, sou eu. Uhum. Eu vou jogar aqui o climatizar. Certo, então eu vou fazer a minha atmosfera aqui, eu tenho 3 recursos, vou gastar tudo. O restinho ali para fechar a minha atmosfera aqui. Certo. E aí jogando essa carta eu ganho mais 2 pontos, é isso? Isso. 1 ponto. 2. Você já tinha 2 ali. Beleza, encerrou o jogo, vou só fazer o que é relevante aqui, então... Esse aqui vai embora, esse aqui... Ah, ok. Eu vou me lascar e que vai esquentar um, né? Isso. Esse aqui vai descer e esse vai entrar pro pomper. Aí ele vai andar e pegar esse também. Ah, tá. Tu já botou pra mim lá o outro? Não. São esses dois. Pegou esses dois. Ah, me perdi. O Guerra anda 1 e não tem nada pra pegar em volta. Eu ando 2. Esse cara ia ter descido, então também não tenho nada pra pegar em volta. Então foi só isso. Agora sim, vamos só fazer aqui o ajuste de temperatura, então todo mundo esquenta 1. E quem tem mais carbono, marca 2 pontos. Ó, não devia ter comprado a carta. Ah, ali, mais 2 pontos. Ia marcar 2, né? Você ia ganhou marcar 1. Dois, é. Eu troquei por 1. Eu perdi 2 pontos. Foi isso. É. Foi o que eu fiz. Beleza. Então, agora sim, contagem de pontos final. Vamos começar com as cartas, pode ser? Todas as cartas que dão pontos aí, a gente soma. É a parte de baixo da carta agora. Isso, é a bolinha de baixo. Então eu fiz... Caraca, eu fiz 3 pontos só. É, eu fiz 5. Pra mim foi 3 também. Beleza, aí tem, vamos fazer atmosfera, vai, quantos pontos total de atmosfera aí? Atmosfera eu fiz tudo. Então vocês eu gabaritei fizeram... a atmosfera também. Vocês fizeram 20, então Guerra vai para 41. Eu tô em 14 e eu vou para 34. Isso, e eu fiz 10 só, então eu tô no 17 e vou para 27. Gravidade, vocês têm pontos de gravidade? Eu tenho gravidade 10 pontos. Eu tô no máximo, 15. 15. Então marquem aí vocês. 44. Guerra tá em 41 aí. Vai pra 56. Isso. Tá. Temperatura. Todo mundo. Eu tô. Ah, não. Temperatura... Eu tô com menos 10. Tô com 5. Então a Guerra volta 10 aqui. É essa temperatura que me matou. Eu não prestei muita atenção. Eu fiz 10. O Guerra tá suando pra caramba no planeta dele lá. Eita. E aí a rotação, todo mundo tem 10 também?
Foi. Então, 62. Isso porque eu peguei aquele asteroide, senão ia ser menos 20 aqui. Você tá aqui, bom. É, e que mais? Ah, cada dois recursos é um ponto. Então, eu fiz isso. Um ponto. Aí, ó, se não fosse essa temperatura lazarenta, eu ganharia. Até que deu, então. Mais um asteroidezinho que eu pegasse aí, eu tava sussa. Deu 62 a 60 a 56. Pô, ficamos dois, fiquei Olha dois aí. pontos atrás do game designer, cara. Me senti curioso hoje. E a gente quase que todo mundo zerou o modo solo, cara. Pois é. O Guerra faltou só a Foi. temperatura, Só a eu faltei temperatura. só o nitrogênio aqui da atmosfera, e o Pompe faltou só o. Temperatura. Ah, Ah, não. não, faltou temperatura e faltou Ai, difícil. a gravidade. O meu também faltou temperatura, faltou um de temperatura. O mais próximo de finalizar foi o Guerra. É que ele ficou muito longe da temperatura. É, eu não me preocupei com isso. Isso que foi verdade. Fui me preocupar na última rodada de não perder muito ponto. É, se fosse uma casa, você tinha ganhado, né? Em temperatura. Foi, é. Sabe o que que eu ia fazer? Eu me planejei errado. Era para eu ter pegado essa última carta que você pegou, que era da estufa, né? E jogar ela, que ao invés de aumentar a temperatura, eu diminuía e aí eu zerava. Ah, sim. Mas nessa última rodada você fez alguma coisa que deu bastante ponto, não fez? Foi o foi, Com a foi a atmosfera, né? última atmosfera, mas isso aí daria seria melhor, né? É, te deu 8 pontos essa atmosfera. E lá te daria. Não teria É, foi. É, a outra valeu mais. climatizar. Teria empate. Ó, Mas teria. tá bom, muito bom o jogo. Ah, muito Bem bom mesmo. divertido. Pena que Super temático. a live deu problema. O pessoal ali, eu vi que o pessoal tá mandando mensagem no da live ali, dizendo, ah, o que aconteceu? Não sei o quê. Mas eu vou tirar o vídeo e vou botar esse aqui. É, o pessoal pode pelo menos dar uma olhada aí como é. Então, de repente eu boto no modo estreia, amanhã de noite a gente fica no chat, se a gente... Ah, eu não vou conseguir, mas É, eu também não, mas. se vocês conseguirem, é legal. É. Então tá, é isso aí, Diego. Valeu. Desculpa aí o problema das Beleza? técnicas. Imagina. É. Valeu, gente. Obrigadão. Abração, obrigado aí pela partida. Não foi dessa vez. É isso aí. E para o pessoal que Mas está galera, vamos assistindo. apoiar aí, né? Vamos apoiar aí o Cosmos, jogaço aí, tá lindo. Isso. E Campanha começa agora dia aproveitem. 19 no Catarse. Os primeiros, como sempre, têm desconto, então fiquem ligados. Certamente. Muito bom, muito bom. Então tá. Valeu, pessoal. Um Falou, abraço. Tchau, tchau. tchau, tchau. Falou. Abraço, tchau, tchau.